E aí, gente, meu nome é Natasha Grekov, esse aqui é o meu canal. Gente, hoje eu trouxe pra vocês mais um vídeo de fotos que eu sei que vocês adoram. E dessa vez eu não tô sozinha nesse vídeo, eu tô com a companhia da Bruna, que vai ser nossa fotógrafa, e a Ana Gabriela, a Ana Gabi, que vai tirar as fotos comigo. E a ideia desse vídeo é a gente fazer fotos Tumblr em amigas. Então é isso, gente, eu acho que vocês vão curtir demais. E eu tô aqui na Mr. Yankees do Campolim, que fica aqui em Sorocaba, que é uma hamburgueria, assim, muito vintage, muito fofa, e as fotos vão ficar demais, coisa super diferente que eu nunca fiz aqui no canal. Mas é isso, antes de começar o vídeo, eu vou pedir pra vocês seguirem nós três lá no Instagram. O meu é Nagrekov, da Bruna é Brudelli Fotografia, e da Ana é Ana Gabi, acho que VLS, se não tô enganada. Mas é isso, gente, vou parar de enrolar e bora lá. A gente já tá aqui dentro da hamburgueria e, como vocês sabem, a Bruna é minha fotógrafa de sempre, ai, né? Ela vai tirar nossas fotos. E eu tô aqui com a Ana Gabi também. Oi, gente. Ela que vai ser minha parceira. Gente, ela que vai ser minha parceira hoje pra gente fazer as fotos Tumblr em amigas. E é isso, a gente já pediu o lanche, acabou de chegar. Vamos lá. Eu tô com fome. Nossa, eu tô morrendo de fome, sério. O cheiro tá muito bom. Quadriculado, eu não usei ele lá dentro, senão eu ia confundir certinho com o chão. Eu peguei esse óculos aqui bem redondinho, que é bem vintage também, e a gente tá esperando a Ana se trocar, e a gente vai fazer umas fotos aqui fora pra ficar uma coisa mais diferentona. Olha o look da Ana, estamos combinando com a meia, olha só.
Então foi isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem as meninas aqui de novo no canal, é só comentar aí embaixo que eu trago elas pra vocês. Comentem muito, por favor, muito. Porque as ideias estão assim, ó, surgindo. Estourando. Tem muita ideia pra gente gravar. Então é isso, segue a gente no Instagram também, da Ana, é? Ana Gabi VLS. Falei certo no começo. E eu, Brudelli Fotografia, gente. E o meu vocês já sabem, né? É, arroba Ana Grecov. Ela vai deixar o link, tá aqui aí na link. Descrição, mais fácil. Mas é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. E é isso. Dá like, se inscreve no canal.